bom. A nossa cultura, a nossa tradição ensina-nos de que quando a casa do vizinho está a arder, nós não ficamos de braços cruzados. Nós temos que nos solidarizar e temos que nos aproximar. Esta é a razão pela qual viemos aqui, para ver in loco, na realidade, aquilo que a força da natureza, aquilo que a força das águas fez aqui na cidade, no município de Mucuba. Viemos aqui, visitamos alguns centros de acomodação, onde encontramos várias famílias com muitas necessidades, mas principalmente ficamos bastante sensibilizados e notamos que uma das grandes preocupações que existe é a falta de rede mosquiteira. Portanto, as pessoas estão nas salas de aulas e as salas de aulas não têm redes, não têm janelas, não têm vidro nas janelas e existe muita afluência de mosquitos. E na ausência de redes mosquiteiras, estamos a assistir aqui à proliferação da malária. O nosso apelo é de que todos temos que nos solidarizar e aquelas empresas, aquelas entidades que puderem doar redes mosquiteiras, fica aqui o nosso pedido e o nosso apelo. A questão das redes mosquiteiras para a prevenção da malária é algo que deve ser considerado como uma prioridade número um. A segunda seria a questão da alimentação. Nós podemos ver que com esta situação, com este corte desta estrada, ainda vai levar muito tempo para que a ligação Centro-Norte seja estabelecida. Fica aqui o nosso apelo aos munícipes de Climane, aos empresários e a outros compatriotas, às confissões religiosas, enfim, a todo aquele que puder doar alguma coisa, para que o faça, porque os nossos irmãos, os nossos concidadãos estão de facto aflitos e com grandes carências. Fica aqui o nosso apelo do fundo do nosso coração, para que de facto juntos possamos minimizar o sofrimento dos munícipes e da população de Mucuba.